Sim. It's more than just a lutinha. Preta Lisa Cassieia. Você já sabe como é que é e que é. Tu danças muito, é? Mas eu vou deixar aqui que a Preta Lisa possa ganhar o fôlego, não é? Ganhar o fôlego. Produção. Obrigada, eu. Muito obrigada, produção. Sim, senhora. Aqui está a minha segunda convidada, a Preta Lisa. Preta Lisa, por que o nome de Preta? Ah, liga o microfone aí, Preta Lisa. Exato. A Marlene, não é? Ok. Então eu quis mesmo ter a tal Marlene. Está ligado, produção? Está ligado o microfone da Preta Lisa? Então eu vou trocar aqui com ela, não é? Para poder. Yeah, eu vinha dizendo, estava a dizer, em primeiro lugar, quero agradecer pelo convite, muito obrigada. Televisão Vitória, com toda a sua equipe, muito obrigada, agradeço. E dizer que mesmo o nome da Preta Lisa, eu sempre fui fã da Preta Negra, que é a Marlene. Eu gostei muito dela. Ok, ok. Ah, então, já ela como é Preta Negra, e tu decidiste por lá a Preta Lisa. Yeah, mas meu nome mesmo... vem com a mesma letra dele, então preferi pôr lá preta lisa e ela preta negra. Meu Deus, isso é que se chama criatividade, é? Então, Preta Lisa, está há quanto tempo no mundo da música? A Preta Lisa, ela está há bastante tempo no mundo da música. Eu já tenho quase 10 anos de carreira. Sério? Sim. Okay. E digo muito obrigada, altas e baixas, exato, mas exato. Estou a conseguir. Muito obrigada. Então me diga, qual é o segredo de sempre ficar on? 10 anos no mundo da música, ainda se a consumir a música da Preta Lisa. Qual é o segredo de ainda manter no auge? Pois é, o segredo mesmo é de você não desistir, okay. Ser firme naquilo que você quer, naquilo que você quer ser. Okay. É simples assim, porque tem pessoas que vão vir, vão falar aquilo, então se você for a mentalizar tudo que estão a falar, já não vais ter aquele teu sonho, não vais correr atrás dos seus sonhos. A produção pode me ajudar a trazer o guardanapo aí para a Preta Lisa? Está para me chamar da Preta Negra já. Ok, obrigada aí, produção. Obrigada mesmo pelo suporte. Então vamos aqui continuar em conversa com a Preta Lisa. Preta Lisa, qual é a tua fonte de inspiração? A minha fonte de inspiração, eu sempre fiquei muito focada nas músicas de, posso dizer, há muito tempo era muito focada nas músicas de cabo-verdianas, okay. Mas vi que, epa, para fazer aquele ritmo ali estava a ser muito difícil. Então, como essa nossa sociedade aqui é muito assim, né? Às vezes quer uma coisa agitada. Ah, Preta Lisa, que sociedade! Ok. Sim, você tem que mesmo fazer a cultura daqui. Então, epa, às vezes, acho que eu mesmo me inspiro muito
naquela senhora falecida, aquela Zaida Jonco. Ok, aquela, sim. A falecida Zaida. Sim, eu gostava muito dela. Desde minha criança, eu gostei muito dela. E tu danças? Ah, mais ou menos. Eu já vi uma das músicas que, por sinal, estava passando na nossa televisão, a Vitória. Top mais Vitória, não é? É, de ajuda, é isso, não é? Sim, eu vi lá a Lisa, a preta Lisa mesmo, a mexer. Ah, não muito. Okay. Não muito. Ok. E quem é que escreve as letras da preta Lisa? A preta Lisa, ela escreve sozinha. Sou a compositora das minhas músicas. Ok. E tenho ajudas nos estúdios quando eu vou com a minha letra lá feita. Chego lá, os produtores às vezes me ajudam. Não pode ser assim, tem que cantar assim. Uhum, eu agradeço muito. Os produtores têm me ajudado muito. Agradeço. Ok. E neste exato momento, desde ano no mundo da música, quantas músicas a Preta Lisa já tem? Só para correr atrás do pão, já não consigo contar. Eu só tenho certo que era no estúdio. Okay. Imagina lá, fazer trabalho só. Uhum. Então, numa pessoa já, mas nesses 10 anos de carreira já tive muitas baixas, já nem tipo, parei muito tempo. Tem um certo tempo que eu fiquei parada, um certo tempo me levantei. Então, uhum, assim mesmo, sucessivamente. Ok. Pois é, Preta Lisa, és muito linda. Muito obrigada, uau. E qual é a outra? Assim, coração não aguenta. Ok, esta é a casa Vitória, a alegria não para. Pois não é? É? Caminhamos na Vitória e eu te convido também para vir cá caminhar a Vitória. Então, será um prazer. Exato, exato. E qual é a outra faixa musical? Epa, faixa musical, tipo, em seguida? A seguir, sim, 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 a seguir. A seguir tem uma, sei lá, acho que Narana, uma coisa parecida. Que Narana, que quer dizer? Vou mandar embora. Ah! Vou mandar. Tá bem, então, produção, já temos a música aí no ponto da Preta Lisa. Eu pensei, sei lá, a música, sei lá. Ela disse que é para outro lado. Não posso aqui falar o que é, mas não dá para tocar isso. É isso mesmo, tocar a música Kinarana. Kinarana. Preta Lisa da Sinjera. Viva da música. Até que a produção está por água. Produção. Ele é que eu amo. Músicas, mas não tem uma intitulada aí, Kinarana? Ok, então é assim. Sim, senhora, dizer que estamos em direto a partir do Facebook da Televisão Vitória. Agradecer imensamente a todos os internautas que estão em nossa companhia. Obrigada mesmo pelo carinho da vossa audiência e principalmente pela vossa preferência neste que é o seu programa matinal Ovanelo Vitória, na sua primeiríssima edição, esta de segunda-feira, 27 de dezembro. E deixa-me aí felicitar para quem colhe mais uma rosa no Jardim da Vida. Sucessos e que Deus abençoe. Você que está nos acompanhando mesmo na cama do hospital, melhoras, que possa voltar a convívio de amigos e familiares. Então fiquem ligados também quando forem pontualmente 17 horas e 30 minutos. Traremos aí com vocês o programa Pressão 2.0. Então fiquem ligados. 19 horas e 30 minutos temos também a informação. Preta Lisa, estavas aqui a tentar falar alguma coisa enquanto eu estava a falar. Ok. Ele é o Tichel Eliak, ele é o que eu aprigo. E olha quem panha com a primeirinha, olha ali, olha que tem que eu assamara. A diva que comanda, na música magua. Preta Lisa da Sintiara. Como minha senhora. Inoto na yedini le no awalayo, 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 inoto na yedini le no awalayo
Nações. A chave da música Macua e a Nora Reiki Music. Não tem como é que ninguém.